Shazam! Galera, aqui que fala é o Speed. E galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Skywars aqui no canal. E galera, mano, antes de começar o vídeo, eu queria falar pra vocês já deixar o seu like, compartilhar o canal pra todos os seus amigos, que mano, eu quero chegar a 500 ou 600 inscritos até o final do ano. Então me ajude nessa longa jornada até os 600 inscritos, 500 inscritos, tá bom, galera? E mais uma notícia é que eu comprei uma webcam, galera. Sim, eu comprei, vão vir vlogs, vão vir Skywars com facecam, Egg Wars com facecam, tudo com facecam. E, mano, já deixa seu like pela minha beleza, né? Que é bom ter beleza, né? Que coisa que eu não tenho, né? Então, mano, bora pra partida. Prontinho, galera, já estamos na primeira partidinha do dia. Então, mano, espero que eu ganhe nessa badarosa, que eu já gravei um monte de vezes e sempre dava erro, né? Então, vamos que vamos, galera, ó. Vamos bem freneticão aqui para pegar as coisas e tomara que não dê lag pra gente, né? Por causa que eu tava gravando em 120 FPS pelo Action, né? Mas só que deu um bug, aí as vozes bugava o vídeo, aí eu tive que gravar em 60 FPS. Mas beleza, ó, tá dando umas lagadinhas, mas eu acho que isso aí vocês vão perceber no vídeo, ou percebe, não sei, né? Então, mano, vamos direto já rushar nos caras, né? Bora aqui pegando as coisas bem safezona, bora tacar a poção de speed e vamos que vamos, galera. Vamos pegar o baúzinho aqui, ah, eu buguei no bloco, mas nada... Nada de não safe, né? Não safe, tá ligado? Não safe. Oh, tá bom, parei, galera. Parei. Me desculpe. Eu falei merda. Mas, mano, vamos logo rushar nos caras. Vamos pegando os baúzinhos. Em primeiro lugar, nós temos que pegar os baús, né? Porque baú aqui é importante. E, velho. Olha, vem. Já leva. Nossa senhora. Nossa senhora. Já vem. Moleque do céu, ele me queimou. Ele me queimou, entendeu? Ah. Beleza, ó, vamos tomar isso aqui, porque, mano, aí a gente já não leva dano de nada, velho. Então, mano, bora ficar de olho nos próximos caras. Aquele cara tá bem perto da gente, mano. Bora ficar de olho naquele cara, velho. Aquele cara tá bem suspeito. Então taca a bolinha nele até ele se assustar. Beleza, se ele vir pra cima da gente, mano, a gente já faz isso aqui, ó. Toma. Mas beleza, ó, vamos aqui, bora tacando coisa de XP na gente. Então bora descer direto pra pegar aquele cara, que nós já se recuperou, né? Então vamos que vamos, aquele cara, ele não tá aguardando a gente. Então bora que bora, galera. Ó, o cara tá no shift. Tá, ó, os caras tretando, tio. Consegui matar um, galera. E vou matar outro. Caraca. Conseguimos, galera, ganhar a partida com duas kills. Então vamos pra próxima partida. Prontinho, galera, já estamos na segunda partidinha do dia. Então, mano, vamos que vamos, galera. Eu dei uma gagueja. Nossa senhora, que gaguejadaça é essa? Mas beleza, galera, vamos que vamos. Eu quero muito ganhar essas partidas aqui. Então, bora que bora, ó. Bora colocar aqui, mano. Eu já falei pra vocês que é praticamente mais de a milésima vez que eu tô gravando Skywars, por causa que sempre dava um erro, mas beleza, sem fom, né? Eu já tô bem acostumado com o mouse, já deu bastante pra acostumar, né? Então vamos que vamos, quase caio, que isso, Senhor Jesus amado. E galera, mano, eu dei a notícia pra vocês da minha webcam, né? Ih, a lag é minha pior inimiga, velho, nossa senhora. Então, mano, já bora equipando essas coisas com isso aqui. Embora ficar bem esperto com esses caras que vai vir dali, né? Opa, tá vendo um cara todo Dima, todo com peça de Dima. Vamos tentar matar ele, bora tentar matar ele. Já leva aquele combinho safe. E eu buguei no bloco, mas olha Fion, você é um cara morto, já era. Nossa, eu vou te matar tanto, velho. Vou te matar tanto, mano. Vamos só pegar esse cara aqui, ó. E, beleza. Você não vai fugir não, miserável. Ó, tá vindo outro cara ali, tá vindo outro cara aqui. E esse cara tá... Ah, esse cara tá sem pito, velho. É o que, mano? Vamos nesse aqui já. Vamos rushar. Bora frenético. E... Ai, filho da mãe, parece que eu tô levando dano atrás, mano, nas costas. Mas beleza, ó. Vamos... Ô, trouxa. Otário. Beleza, conseguimos estompar. Ah, velho. Não, mano. Tá de sacanagem com a minha cara, velho. Nossa,
Prontinho, galera, já estamos na terceira partida. E, mano, o mapa tá customizado de Natal, velho. Que lindo, velho. Então, logo, logo, eu vou trazer um especial de Skywars de Natal aqui. Pelo menos bastante minutos de especial de Skywars. Então, mano, bora ficar esperto que os caras já tá rushando na ilha dos outros, né? Bora ficar bastante esperto. Olha, velho, tô com um cagaço que os caras... Se os caras pular aqui, velho, fedeu tanto. Vai feder tanto, mano. Que moleque do céu. Mas beleza, ó. Só tacar aqui e descer aqui e pegar esse cara. O cara tá sem peito, velho. É o quê, mano? Gastei poção de reginha à toa, velho. Mas beleza, ele já nos recompensou, né? E veio um kit com maçã dourada, né? Que legal. Que legal, né? Então vamos que vamos pro first agora, né? Bora pro first? Não, bora pegar aquele cara ali. E o cara tá rushando os outros. Bora pegar o resto, ó. Bora pegar o resto. E um, dois, três. Pulou. E já desce ruxando, já desce ruxando, já desce ruxando. E, mano, matamos o cara. Beleza, ceifão, galera. Ceifão, já estamos fudido, mano. Me desculpe se minha voz estava meio distante, tipo, um pouco baixa, que eu acabei me distanciando do microfone por enquanto eu estava atirando PVP. Mas nada de desânimo. Vamos tacar a poção de regen e bora pegar o último player, que é esse daqui, ó. Vamos pra esse daqui, que é o último player. E vamos que vamos, cara. Vamos que vamos. Bora ruxar, bora ruxar, bora ruxar. Bora ruxar, bora ruxar. E ganhamos, galera. Caraca, essa partida foi bem rápida, galera. Então bora pra quarta e última partida, galera. Galera, já estamos na última partidinha do dia. Então, mano, vamos no mesmo mapa aqui. O mapa de especial de Natal aqui. Então, bora que bora, galera. Que até agora, mano, eu só perdi uma partida e eu tô gravando continuamente, sabe? Por causa que eu preciso gravar isso aqui rápido pra postar pra vocês, né? Que já é 1 hora da manhã de sexta-feira. E eu vou postar esse vídeo de hoje, né? 1 hora da manhã de hoje, né? Pra ser mais específico. Então, mano, vamos tacar a poção de regen. Oxi, cadê o cara? Caraca. Tá bom, né? Tamo fudido, galera. Tamo fudimão boladão. Então já bora tentar rushar nos malucos aqui, ó. Nos malucos que tá do nosso lado, ó. Esse cara aqui, a gente já vai rushar nele de buenas aqui, ó. Chega aqui por baixo e nossa senhora, o cara é bom, o cara é bom, o cara é bom. Nossa. Fion do céu, eu pensei que eu ia morrer agora. E galera, me desculpa que eu tô me distanciando muito do microfone. Aí a voz pode ficar um pouco baixa pra vocês, né? Então, mano, volta, caraca. Opa, que foi isso? Então, bora pular. Ih, beleza. Vamos direto rushar nesse cara, ó. Nossa senhora, o cara tá com espada de fogo. Nossa, mas nós conseguimos, nós conseguimos, nós conseguimos, nós conseguimos. Conseguimos abater o cara. Então, ó, bem ceifão. Bora colocar água aqui na gente. Oh, eu não coloquei água na gente, não. Então, beleza, eu coloquei agora. Então, vamos que vamos, ó. Vamos colocar as coisas aqui. Bora jogar o que não presta pra lá, né? Por causa que o que não presta, não presta. Mas beleza, ó. Então, como que nós estamos com uma de afiação? Vamos usar essa aqui que tem uma de afiação e flame aspect, pelo menos, né? Então, mano, só restam três caras. Aquele e tem mais alguns por aí, mano. Então, o objetivo aqui é tentar se equipar ao máximo, que o outro cara tá fudido também, ó. E nossa, bem safe, John. Bem safezão. Ó. Caraca. Nada safe, né? Nada safe. Então, ó. Beleza, vamos logo aqui, bora equipar nosso esqueletinho. Vamos lá, esqueletão. Você vai ficar boladão, o esqueleto. Caraca, vem, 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 vem. Nossa, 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 nossa. Conseguimos, eu acho que o outro já vai vir, ó. O outro já vai vir. Mano, bora já rushar no outro. Ó, bora aqui e rushar nesse daqui, já. Já bora rushar no último cara. E, nossa, galera, foi bem safe essa partidinha, mano. GG, galera. Mas então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado dessas quatro partidinhas aqui. Foi bem rápidas mesmo. Não sei como eu consegui ganhar essas partidinhas rápidas. Mas, mano, já deixa o like pela minha vitória. E, mano, me desculpe se eu fiz alguma bobagem, tipo, na segunda partida que eu caí, né? Sem querer, por causa que eu ainda tô acostumando com meu teclado, tá bom, galera? E, mano, compartilha pros seus amigos pra gente chegar logo a 500 inscritos ou 600. Se pá, 600, tá bom, galera? E é isso, tá bom? Um grande abraço e eu fui!